para nós que não expulsaremos demônios. Pai querido, Pai da glória, entra com providência na vida da minha irmã, Senhor. Manda um anjo para tocar agora, Senhor, na enfermidade, onde tiver uma enfermidade no corpo dela. Começa a queimar agora. Começa a queimar essa enfermidade agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Querido Deus, vai tocando. Jesus, querido, nessa querido Deus, vai tocando nessa vida, meu Pai. Vai tocando na vida da minha irmã, papai. Restaura a saúde dela, Senhor. Está limpando o sangue dela, Jesus. Exaltado, Senhor. Para onde ela passar, ela vai contar, Pai, a bênção. Jesus, ela vai abrir a boca e falar: o meu Deus curou eu. O meu Jesus Cristo me curou. Oh, Deus querido, Deus poderoso. Senhor Deus dos exércitos celestiais. Pai querido, aqui está ela na tua presença, meu Pai. Oh, querido Deus, eu entrego ela nas tuas mãos, meu Pai. Da mesma maneira que o Senhor disse para mim que a água do oceano cabe na concha das tuas mãos. Eu coloco a vida dela, da família dela, Pai, nas tuas mãos agora. Começa a operar o milagre. Começa a operar, Pai, do alto da cabeça dela. Vai repreendendo, Pai querido, todo laço do inimigo, Senhor. Toda obra do maligno, toda obra de macumba, feitiçaria, bruxaria que lançaram contra a vida dessa família. Vai caindo por terra agora, pelo poder que é no teu santo nome, Jesus. Pai, para a alma do ser humano, Jesus. Está escrito em Salmo, Senhor, que o Senhor diz para mim, Pai, que o Senhor, Senhor, é um refrigério para nossa alma. O Senhor diz para mim que o Senhor é um socorro bem presente na hora da angústia, na hora que ninguém, Pai, pode me ajudar, o Senhor ajuda. A hora que todo mundo vira as costas, o Senhor está ali com os braços estendidos. Querido Deus, toca, Pai, do alto da cabeça as plantas dos pés. Vai queimando, Jesus, toda a enfermidade agora, Pai. Pelo poder que é no teu santo nome, Jesus. Visita essa casa, meu Pai, no poder da autoridade que há no teu nome. Eu dou uma ordem no mundo espiritual. Todo tipo de enfermidade, todo tipo de doença, seja repreendido em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, toda macumba, feitiçaria, bruxaria, olho gordo, inveja, toda seta do inferno contra a vida dela e a casa dela, seja bloqueada agora, pelo poder que há no nome de Jesus. Eu dou uma ordem em nome de Jesus Cristo, todo mal, toda enfermidade, em nome de Jesus, sai. Eu abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A verdade foi pregada aqui. A verdade pregou. A verdade hoje foi revelada dentro dessa casa aqui. Isso. Toda obra de macumba, feitiçaria, bruxaria, vai saindo. Vem pra fora, vem pra fora, vem pra fora. Vem pra fora, que você tiver. Isso, toda obra maligna. Toda obra de macumba e feitiçaria contra a vida deles. Vai caindo por terra, em nome de Jesus Cristo. Queima. Vai queimando agora. Vai queimando agora. Vai queimando agora, isso, toda a obra do mal. Vocês que têm tentado destruir a... isso. Vocês que têm tentado destruir a vida deles. Vocês que têm colocado as setas malignas nessa casa. Cai por terra todo o mal agora, pelo sangue de Jesus Cristo. Vai soltando a vida deles. Em nome de Jesus Cristo. Isso. Em nome de Jesus. Agora eu vou dar uma hora, Senhor. Gabriel, aumenta a espada. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vai queimando, Jesus, as mãos, Jesus, os pés. Em nome de Jesus. Sim. Tudo mal? Sim. Tudo mal? Sim. Tudo mal? Sim. Recebe a presença do Pai. Recebe a presença de Jesus Cristo. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Recebe. Recebe. Em nome de Jesus. Desmeio. Tudo mal. Isso, toda obra maligna, todo espírito maligno que quer destruir essa vida, vai sendo destruído agora. Toca no pulmão. Isso, todos os demônios que estão aí dentro. Todos os demônios da enfermidade. Demônio da enfermidade que quer destruir a vida dela. Vai queimando agora. Vai queimando agora. Vem pra fora todos os espíritos malignos que estão colocando essa enfermidade no corpo dela. Na matéria. Isso, no pulmão dela. Vai sendo destruído agora. Vai sendo destruído agora. Isso.
pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo. Querido Deus, querido Pai, liberta ela agora, Senhor, dessa enfermidade no pulmão, dessa enfermidade que está assolando ela, meu Pai. Eu dou uma ordem agora no mundo espiritual. Toda obra maligna, toda macumba, feitiçaria, bruxaria, obra maligna do inferno, em nome de Jesus, toda fraqueza, em nome de Jesus, sai da vida dela. Isso, vai saindo, agora, eu disse agora, solta a vida dela. Solta a vida dessa mulher. Em nome de Isso. Jesus. Queima. Oh, queima, Jesus. Nome de Jesus. Queima, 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 queima. Fogo, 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 fogo. Queima. Fogo, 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 fogo. Queima, vai queimar. Ai, hoje tu vai sair daí. Fogo do céu, Jesus querido. Manda fogo do céu, Jesus. Queima, Jesus. Vai queimando agora, Pai. Vai mandando fogo, Senhor, meu Deus. Coloca fogo nesse chão. Coloca fogo nessa casa, Jesus. Queima no pulmão dela. Jesus, queima. Coração dela também. Vai curando ela, Senhor. Pelo poder do Senhor, teu santo nome, Jesus. Vocês querem colocar a enfermidade no corpo dela. Toda macumba. Vai soltando. Em nome de Jesus. Solta. Em nome de Jesus. Solta a matéria. Vamos. Solta a vida dessa mulher. Vamos. Agora, toda a enfermidade, todo o espírito da enfermidade, em chucaveira, eu repreendo vocês agora. Sim. No poder da autoridade, em nome de Jesus. Todo mal? Amém. Sai. Sai. Todo mal? Sai. Todo mal? Sai. Em nome de Jesus. Recebe a vitória agora. Recebe o refrigério. Recebe agora a presença do Rei, a presença do Messias. Recebe a presença de Jesus na tua vida. Enche ela com teu Espírito Santo, Jesus. Fortalece os nervos. Sim, Jesus. Fortalece agora. Dá fortaleza para ela agora. Fortalece, Pai, os nervos, a cartilagem, os ossos. Isso. E toda a enfermidade no pulmão dela. Sonhe. Em nome de Jesus. Tudo mal? Sonhe. Em nome de Jesus Cristo. Vem ajudar aqui. Sim. Isso. Calma, calma. Calma, você vai sentar aqui. Calma, aqui. Filha, calma. Isso. Só um pouquinho, põe ela sentada aí. Põe ela sentada aí. Isso. Calma, calma. Isso. Toda a enfermidade. Toda a enfermidade. Sonho! Enfermidade. Sonho! Em nome de Jesus. Sai. Toda a fraqueza. Deus operou grandemente aqui. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vou entrar com providência aqui nessa casa hoje. Grandemente. Hein? Aleluia, glória a Deus. Você citou sua alma que é cansada e abatida. Glória que está aqui. Amém. Glória a Deus. Você crê que Deus tocou na tua vida hoje? Crê? Sim. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Glória, glória, glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Foi consagrada a água aqui para dar para ela já ou não? Eu dei para a menina. É, dá uma garrafinha. Dá uma garrafinha aí. De quem é essa garrafinha? Você não vai ficar aqui, então vai ficar para ela essa aqui. Vamos. Senhor meu Deus, meu Pai, querido Deus, querido Pai, no poder da autoridade que há no teu nome, Senhor. Nós pedimos ao Senhor para consagrar essa água. Consagra essa água agora pelo poder que há no teu nome, Senhor. Seja transformada essa água numa água espiritual, numa água de poder e autoridade, Senhor. E venha, Senhor, fazer um milagre através do teu nome, através do teu nome sobre essa vida, Pai. E ela vai contar testemunho. Ela, para onde ela passar, vai falar que Jesus trabalhou na vida dela. Pai querido, confirma a vitória, Pai, no teu santo nome, meu Pai amado. Amém? Glória a Deus. Essa água aqui está ungida, tá bom, filha? Depois você toma ela, tá bom? E Deus tocou na tua vida hoje, pelo poder de Deus. Glória a Deus. Toda obra maligna foi embora pelo poder de Deus. Amém? Amém. Glória a Jesus. Toda feitiçaria contra todo tua vida. Mal. Amém? Você crê, né? Crei, né? Glória Deus tocou na tua vida. Nossa, foi bastante. É? É, mas Deus entrou hoje. Eu sofri e saí do sofrimento. É. Você foi, agora saiu. É, Deus trouxe nós aqui lá do outro lado da cidade, né? para falar para você que não está tudo perdido. Que ainda há esperança para tua alma, mulher. Verdade. Já aceitou Jesus Cristo como Salvador da tua vida? Sim. Já aceitou? Já, só é uma serva de Deus. E Deus trouxe nós permaneça, aqui para socorrer a serva dele, né? É. Amém? Jesus. Fique Glória a Deus. Permaneça. Deus abençoe. Deus.